Olá, bem-vindos ao Cinema e Esta semana eu vou falar um pouco sobre o Dogma 95, um movimento ou um manifesto que foi criado pelos cineastas dinamarqueses Lars von Trier e Thomas Wittenberg. Eles redigiram, diz a lenda que eles redigiram esse manifesto, que tem 10 regras, ou, ou na época tinha 10 regras. Anos depois, o Las Montri acrescentou mais outras quatro mas originalmente, quando ele foi apresentado a primeira vez, em março de 1995, lá em Copenhague, tinha 10 regras. Uma semana depois, ele foi apresentado outra vez em Paris e se criou uma espécie assim de selo que ele chamava de Certificado de Castidade. O filme que obedecesse aquelas regras era avaliado por esse comitê, do qual faziam parte o Thomas Wittenberg e o Lars von Trier e o filme receberia, caso cumprisse a, aquelas regras todas, esse selo autêntico de que pertencia a esse movimento. Os filmes saiu numerado, Dogma número 1, um, Dogma número 2 e assim por diante. E foi um movimento que não se restringiu apenas à Dinamarca, onde ele nasceu, se espalhou pelo mundo todo. Até hoje, mais de 300 produções em diversos lugares do mundo receberam esse selo ou esse certificado de castidade dogma. Vem sempre numerado, são mais de 300. Mas a história começou mesmo lá em 1995, com esses dois cineastas, e cada um deles fez um filme seguindo essas regras. Na prática, até onde eu consigo perceber, cada um só fez um filme efetivamente seguindo essa regra. Mas o que é que essas regras é, determinavam? Qual é o que é efetivamente um filme merecedor do selo dogma? São uma série de exigências que, em resumo, tentam tirar do filme aquele caráter mais comercial. Eles defendem que o filme deve ser feito sempre num ambiente já estabelecido uma casa ou qualquer outro lugar sem a utilização de cenário. Sem a utilização de iluminação artificial. Você tem que contar apenas com a iluminação do ambiente, quando muito uma luz em cima da câmera. Quando muito. Outra coisa que eles defendem é que esse tipo de cinema não deve recorrer a gêneros cinematográficos. Você tem que contar uma história o mais próxima da realidade possível, algo que esteja acontecendo naquele momento. E isso, por tabela, leva a uma outra regra do movimento. Não existem filmes de época no movimento Dogma. São sempre histórias do presente. Sem filtros na máquina fotográfica, na filmadora, na câmera. Sem trucagens na montagem, sem nada. Sem, so sem trilha sonora. Se alguma música tiver que tocar, se algum trecho musical tiver que tocar ao fundo de uma cena, ela tem que ser diegética, ou seja, ela tem que estar inserida dentro do contexto. Vamos dar um exemplo: alguém chega na sala, liga o som e toca uma música, e aquela música que está tocando no toca-disco, toca fita, o que seja, é a música ambiente. É a música ambiente que está sendo mostrada, é aquela música de fundo que você. Escuta. Não tem nada de música incidental ou de trilha tocando no fundo. Uma outra coisa curiosa é de que o filme não deve ter o crédito do diretor. O movimento, claro, teve muitos adeptos em várias partes do mundo, até porque as produções eram bem mais baratas. Anos depois, o Lars von Tria inseriu algumas outras regras a essas 10 iniciais. Uma delas é de que o filme poderia ser feito em em suporte digital para baratear o custo dessa obra e que ela não poderia ter um orçamento superior a um milhão de libras esterlinas. Se você converte um milhão de libras esterlinas em reais, isso dá um valor de uma produção de médio porte aqui no Brasil, porque um milhão de libras esterlinas hoje está valendo algo em torno de seis milhões de reais. Que é um custo considerado de médio para elevado de uma produção feita aqui no Brasil. Então, esse critério de custo de produção fica meio duvidoso de ser aplicado, porque um milhão de libras esterlinas, o que dá mais de dois milhões de dólares, não é um valor desprezível. Se você usa isso no padrão americano de produção industrial, claro, é um valor irrisório, mas para muitas cinematografias esse valor é um valor expressivo. De qualquer maneira, os dois primeiros filmes a receberem esse selo foram justamente dirigidos pela aqueles dois cineastas que redigiram esse manifesto e o apresentaram em março de 1995. O primeiro deles foi Festa de Família, dirigido pelo Thomas Witteberg. E o segundo, que veio logo depois, foi o Os Idiotas do Las Von Trier. Os dois filmes foram lançados em 1998 e obtiveram uma grande repercussão positiva nos festivais onde eles foram exibidos. Ganharam prêmios, foram reconhecidos como Parte de um movimento criativo, ousado. Outra característica do Dogma 95, que eu esqueci de mencionar, é que a câmera sempre tem que estar tá na mão. Ela não pode ter nenhum suporte que permite a movimentação dela, um carrinho para fazer um traveling ou coisa assim. Ela pode se movimentar, obviamente, mas sempre na mão do diretor. E, claro, isso em algumas tomadas. Deixa a coisa meio bagunçada, meio tremida. Teve pessoas até que chegaram a passar mal vendo algumas sequências desses filmes feitos seguindo essas regras do Dogma 95. Outra coisa curiosa é que os filmes tinham que ser sempre coloridos, não poderiam ser feitos filmes em preto e branco, porque isso iria demandar um uso especial da iluminação e eles. Não admitem nesse movimento qualquer interferência na produção do filme. Ele tem que ser o mais natural possível, o mais próximo do real possível. Mas o curioso perceber que, justamente aqueles dois diretores que apresentaram esse manifesto, que defenderam essa postura criativa, foram, curiosamente, os primeiros a abandonar. Se você vê depois o que foi produzido tanto pelo Wittberg como Laszlo vonria, você vai perceber que nas ideias, na estrutura narrativa, eles ainda, têm, eles ainda são até fiéis ao movimento. Mas na parte estética, no visual do filme, na forma como o filme é feito, tudo isso foi abandonado. De qualquer maneira, de todos os movimentos cinematográficos recentes e recentes que eu digo, dos últimos 30 anos, o Dogma 95 foi seguramente o mais influente e continua até hoje servindo de paradigma para muitas produções iniciais de jovens diretores. Até o próximo Cinemarden.